Quadro Memórias de hoje, vamos te mostrar a história de uma das pontes mais bonitas que temos aqui em Blumenau, a Ponte dos Arcos. Ligando a margem direita à margem esquerda do rio Itajaiaçu, existe uma das pontes mais importantes de Blumenau, a Ponte Engenheiro Antônio Vitorino Ávila Filho, conhecida popularmente como Ponte dos Arcos. Construída para o prolongamento da Via Férrea, seu nome tem um motivo. Ávila foi um importante incentivador para sua construção. Inaugurada em 1954, a primeira viagem entre Blumenau e o litoral teve um passageiro ilustre, o então presidente da República, Café Filho. A construção vai passar por uma revitalização na arquitetura, mas os três grandes arcos, considerados cartões postais da cidade, serão mantidos. Música.